Fala, movidos, beleza? Tudo bem com vocês? Então, começando mais um vídeo aqui agora. E hoje é um vídeo muito especial porque... O que acontece? Eu percebi pela comentários de vocês, por isso que eu acho bem legal vocês comentarem e tudo mais, o que vocês acham, porque ajuda a gente a estar um pouco mais perto de vocês. E vendo alguns comentários e tudo mais, vocês queriam ver mais vídeos do golfe, né? Estamos imaginando outros vídeos para fazer com ele e tudo mais, alguns vídeos mais acelerando, dando uma volta, mexendo em alguma coisa, mas como ele é um carro bem pronto, então acaba ficando um pouco restrito as coisas que podemos fazer com ele. E o que acontece? Pensando nisso tudo, eu lembrei que eu tinha alguns vídeos curtos. Primeiro eu vou deixar bem claro, tá? São vídeos gravados no celular, são vídeos antigos, e talvez a qualidade não esteja boa, a posição de gravação deles varia em pé, deitado, desculpa se foi vídeos antigos que foi gravados há mais de um ano. Tá? Porém, acredito que vocês vão gostar bastante. Ocorreu aqui na cidade, aqui no estado do Rio de Janeiro, um Chip Day. Se vocês não sabem o que é um Chip Day, é basicamente um tuner, né, que faz o remap dos carros, vem de outro estado, nesse caso, e faz o remap de vários carros no mesmo dia. Acaba ficando mais barato para os donos dos carros, né? Porque você só precisa, de vez que, sei lá, o tuner for fazer o remap do meu carro hoje, pegar o meu carro, ficar 2, 3 horas no dinamômetro acertando e depois parar, né, e vir outro carro outro dia e tudo mais, é mais fácil fechar um valor fechado, um valor diário do dinamômetro e dividir para 5, 6 pessoas, até um pouco mais dependendo do acerto que eu vou fazer no carro. Então foi feito um Chip Day, somente com carros da linha 1.8, 20 válvulas, turbo, que é o motor do meu Golf. Então vocês vão ver aqui no vídeo daqui a pouco Golf GTI, vocês vão ver Audi A3, vocês vão ver Passat, todos os carros que têm essa motorização. Eu achei esse vídeo bem interessante, esses vídeos que eu tinha aqui guardado que eu achei, pelo seguinte: você que gosta, que quer ter um, que tenha um, que tem ideia de projeto, vocês vão conseguir escutar barulhos diferentes, roncos diferentes desses carros, como, mesmo sendo a mesma motorização, com uma preparação diferente, um tipo de turbina diferente, um tipo de bico diferente, um tipo de abafador diferente, faz a diferença do ronco, de potência. Vocês vão ver que esses carrinhos são muito legais de potência. Os carros que foram passados nesse Chip Day, eu vou deixar bem claro, meu carro não foi passado, tá, gente? Meu carro nunca foi passado de dinamômetro. Se tudo der certo, dá pra ser passado, mas ainda não foi passado. Todos os carros que foram passados nesse dinamômetro são carros com investimento um pouco mais pesado. Vocês vão ver que tem carros ali de beirando 300 cavalos, até um pouquinho mais, um pouquinho menos. Depende muito da preparação, turbina, tudo que dá. E, cara, é bem legal. E o ronco são sensacionais. Então, eu vou parar de falar aqui agora. Tem que fazer meu merchan, tá, gente? Desculpa, mas se você não é inscrito, se inscreve, dá aquele like que ajuda bastante a gente. A gente tá no início, temos poucos inscritos, mas estamos querendo crescer e trazer mais conteúdos legais. Vocês dando aquele like, se inscrevendo, ajuda a gente a ver que vocês estão gostando do conteúdo e também entende o YouTube começa a ver que vocês estão gostando e divulga pra mais gente, mais entusiasta igual a gente. Show de bola, galera? Vou parar de falar para o vídeo não ficar aqui essa parte de lenga-lenga muito grande e bora lá e espero que vocês gostem.
E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado dos videozinhos. São vídeos curtos, mas igual eu disse pra vocês, cara, o ronco, o barulho, você consegue ver a potência ali vindo e tudo mais, cara, é sensacional. Pelo menos eu gosto muito. Se você tem alguma ideia de vídeo que a gente possa fazer voltado à nossa pegada de esportivo, pegada de preparação, escreve aqui nos comentários. A gente vai dar uma lida e vai levar em conta. Vocês gostariam de ver, não sei, a gente falando um pouco sobre níveis de preparação, quais são os tipos de preparação que são feitos nesse tipo de carro? Porque vocês podem ter visto nos videozinhos que, igual eu falei, tem preparações de todos os tipos. Tem turbina com a mesma carcaça, só que um pouco maior. Existem turbinas híbridas que o pessoal está usando. Tem bicos de menor vazão, maior vazão. Tem a parte de combustível, álcool, gasolina. Cara, tem muita variação. Até mesmo a parte de injeção. Tem gente que usa a injeção original do carro, só o remap. Tem gente que utiliza uma injeção programável. Se vocês querem e gostariam de ver um vídeo assim, explicando tipos de preparação nesse tipo de carro, ou em geral, carro turbo, pô, escreve aqui nos comentários, uma ideia. Ou outras ideias também voltadas para esse tipo de tema. Show de bola, galera. Obrigado por ficar até agora. E fiquem ligados, tem muito vídeo para sair. Igual eu já disse em outros vídeos atrás, nós soltamos 3 vídeos por semana. Então por isso que vale muito a pena você se inscrever aqui e acertar ali o balangodangozinho ali, o sininho. Porque toda terça, quinta e domingo tem vídeo novo aqui no canal. Entre Golf, Fusca, tem encontro, passeio, uns rolezinhos. Show de bola? Então sempre tem vídeo novo e sempre tem conteúdo legal. E obrigado por ficar até agora e um forte abraço, galera. Até a próxima!